Oi, pessoal, bom dia. Evandra Lins. Vou fazer uma limpeza aqui nessa área da cozinha, onde eu andei fazendo frituras. Estou notando que está manchado a cerâmica e essa parte minha aqui que eu guardo minha faca, garfos, esses objetos aqui, eu estou notando que eles estão engordurados. Eu andei fazendo fritura esses dias e vou dar uma limpeza nessa área. Eu sinto, eu fico agoniada. Eu boto a mão aqui, por mais que eu tenha limpado, é como se eu não tivesse passado nenhum pano. Eu vou ter que fazer espuma. Tirar aqui, fechar o fogão. Eu vou passar o produto que retira mais essa gordura. Pegar aqui. Dia de sol, festa no mar. Eu vou passar um multi-uso aqui nessa cerâmica e vou passar aqui detergente para minhas facas. Eu não gosto de fazer fritura, por isso fica a cozinha fica com aquele ar de cozinha suja. Eu passo detergente. O cuidado para não estragar aqui o ímã. E agora eu venho tirando a espuma do detergente. Sem esfregar. Eu estou esfregando aqui só na parte de plástico. Passando aqui bem longe do ímã. Para não ter problema com a barra de ímã. É isso aí, pessoal. Vou fechar aqui a porta para escurecer mais. Sim. Agora aqui, enquanto eu lavo a faca e esses outros objetos. Ali vai secando. Passar aqui um produto cremoso. E eu uso isso aqui diariamente. Eu coloco ali para ficar justamente mais fácil para eu pegar. Esse garfo aqui que eu gosto muito, que ele fica distante da quentura do fogão. Jogar aqui uma água, que aí ele já vai secando. Coloco aqui assim. Esses pregadores. Tem muita coisa para fazer, a casa para limpar. Despregador, e mais um pouquinho. Aí eu já coloco aqui, ó. Assim eu vou organizando. Na hora que eu precisar, tá limpo. Sem eu sentir aquele colando da fritura.
O garfo eu gosto de botar assim, com a ponta para a parede. Aqui. Deixa eu ver melhor. Que já secou e eu não sinto mais colando para legal. Minha faca, faca muito amolada. Eu gosto de passar aqui uma palha de aço para ela ficar bem limpa, sem mancha. Pronta para o cabeça para baixo. Esse aqui que para mexer suco. Isso aqui também é muito bom. E você não tem contato com o líquido. Fininho, parece uma bailarina. Bota aqui. É. Ainda está faltando a outra, que é do conjunto. Vou passar aqui mais uma. Nesses cantinhos que eu gosto de passar. Esses cantos assim. Para não juntar a bactéria. Eu passo a palha de aço para dar aquele brilho. Bem que ele é um inox fosco, mas tem um brilhozinho. Um brilho suave. Passar aqui. Mais uma. Boto aqui. Essa aqui é a menor no conjunto. Opa, caiu uma água. Deixa eu ver melhor, seca melhor. Tá faltando outra. Onde está? Aqui nos pratos. Isso aqui tá me desestressando. Eu tô precisando relaxar. Eu saí da minha rotina. Tô um pouco tensa. E eu vou fazer o meu serviço com calma, devagar. Aqui, ó. Mais uma. Eu acho que já foram todos. Agora eu vou passar um pano. Passar uma franela. Eu passo assim, com esse rodinho. Eu coloco. Boto aqui em cima, aqui, ó. Pra não ter perigo de cair no chão. Aí aqui eu venho passando. Multiuso. E você pensa que não tem nada. Olha assim, tá clarinho. Mas quando você passa o pano, aí você tira a gordura.
Era para lavar. Sempre tem uma gordurazinha aqui. Vendo? Agora eu lavo. E vou repetindo esse processo até a hora que eu achar que tá limpo. Quando seca, se não ficar manchado, tá bom. Preciso eu subir em escada, porque aqui é apertado e é até perigoso. Aqui, ó. Com esse rodinho eu já vou fazendo a limpeza. E passo assim, troço. E nessa parte de baixo aqui, depois eu venho com a mão segurando o pano. Aqui. Tá tão sujo no meu pensar, porque eu já tinha feito uma limpeza anterior. E mais um pouco. Fogão aqui por trás, vou estar mais multiuso. De vez em quando eu puxo o fogão e limpo por trás. Tenho que limpar por baixo, porque pode cair alguma coisa do fogo, algum pedaço de comida e não junta formiga. E essa é a minha faxina de hoje, nessa parte. Já tá dando aquele cheirinho do produto. Aqui. Depois eu passo aqui no fogão. Porque gordura não é legal. Agora eu vou usar aqui detergente aqui no granito. Eu também já limpei, mas estou sentindo ainda aquela aqui colando. Tirar aqui meu. Eu coloco aqui. Eu não gosto. Tá tudo limpinho. Até que quando eu tô cozinhando e se cair comida no fogão, eu paro, desligo e eu tenho que limpar. Aqui eu utilizo o detergente com cor mesmo, já que a pedra é escura, não tem problema. Aqui. Eu venho com a bucha. Vou fazendo aqui, passando em toda a pedra. Vou baixar aqui para vocês verem. Nos cantos. Eu tava batendo assim e ainda tava sentindo aquilo colar. Aqui. Principalmente nesses cantinhos. Aí aqui eu já passei, mas jogo aqui mais uma água. Aqui.
rapidinho para não vazar. Jogando água. Longe da tomada. Sim. Com esses paninhos. Eu gosto muito desse tipo de pano. Aqui, ó. Ele é fácil para espremer. E seca rapidinho. Vou tirar primeiro a espuma do detergente. Depois eu venho com a água limpa. Agora o vinho tem que estar cheirosa, limpa. Tirei todo o detergente, já não sinto mais colando, sinto lisinho, um jeito de limpo, né? Aquele cheiro e o cheiro de limpeza. Okay. Vou aproveitar para lavar esses pratos, pra já deixar tudo organizado. Depois, quando secar melhor, que eu retorno com o saleiro. Sempre tem prato para lavar numa casa, né? Ó. Esse sabão que eu uso, ele faz muito espuma. Ele faz uma espuma. Ó, só em molhar ele já faz. Assim, ó. Escorre. Se você bota uma água, aí é que ele espuma. Ó. Tá mais um pouco dele. Agora vamos puxar o ar. Pegar assim. Tirar bem o sabão para não ficar com pratos brancos. Eu gosto muito de pratos brancos. Sim. Já tá secando e tá ficando limpo, sem mancha. E onde ficar uma manchinha, eu passo o pano de novo. Aqui pro tal saleiro, o pau saleiro também. Ficou aqui perto, fica perto do fogão. Deixa
Isso aqui eu coloco na lateral e penduro aqui minhas peneiras para não ficar dentro da gaveta. Toda vez que puxava, enganchava. Esse aqui, ó. Eu coloco aqui na lateral do fogão. Depois eu venho com as minhas peneiras e coloco. Eu gosto tudo nas minhas mãos. Não gosto de ficar abrindo e fechando gaveta, não. Isso aqui também eu utilizo para não queimar o granito. Que o granito contém uma cera. E se você bota panela quente, mancha, queima. Isso aqui que eu já mostrei, que é muito útil numa cozinha, para colocar as colheres quando você está mexendo. Esse produto aqui que eu vou lavar as panelas, vou deixar aqui. Deixar aqui o multiuso. Pegar o detergente. Dar mais uma olhadinha para ver como é que ficou. Com esse outro pano aqui, de franela, ó, tá ficando limpo. Aonde ainda tem umas manchinhas, que a água ainda não secou. Quando secar totalmente, aí eu dou uma olhada e finalizo. Com mais uma passada de pano. É isso aí, pessoal. A minha limpeza de hoje. Das frituras da semana. É isso aí.